Nil, tem um amigo aí que toca uma gaita aí que você conhece? Meu irmão Maurício é um músico formado na escola de Einstein, Não, é na Alemanha. Howard, né? Foi formado em Einstein, na Alemanha, e é um especialista em gaita, o instrumento mais difícil do mundo. Mas o violeiro não tem ser hoje. tocado. Gaita, não, a Escócia é fraca. O mais forte é na Alemanha, que ele é mestre em gaita. Mas vai ter uma palhinha? Vai dar uma palhinha Não, pra nós? dificilmente ele dá uma palhinha sem antes ter uma verba em euros. Ah, tá. Vamos pôr na conta dele. Na Pega verdade, o número da conta. Como estamos entre os amigos, daqui a pouco... Já vira o chapéu de cabeça pra baixo. Pega aí. Ah, aí vai dar uma palhinha mesmo? Vai lá. Vira Vai o lá. chapéu pra dizer que tá pedindo dinheiro. Cara, aí vai dar uma palhinha. Aí, Antes nós vamos passar ô Maná. euro, dólar. Maná, ajuda aqui. Não, os caras Ó, só tem real. ó o barulho da gaita. Ó, Ele tá afinando. ó. Baixa o som, por favor. Baixa o som, baixa o som. Olha, ó o barulho. A minha gaita de bambu toca melhor do que a gaita. Que é, mano? Essa gaita de bambu, rapaz. Isso aí. Vai lá. Ó, É um mestre, não adianta. é gaita. Oi. É uma apresentação rápida, não vai demorar mais do que 1 minuto e meio. Pouca gente consegue ver a apresentação dessa. É Maurice de la Gaita. O nome dele é Maurice de la Gaita. Ele estudou na Alemanha e hoje ele está em Lagoinha. Toca bem, ó. Bate palma, bate palma. Pode parar, a apresentação é muito cara. Como é que consegue tomar? Olha, como é que consegue beber e tocar? Olha. Olha, tem até repique. Ele tá dando a palhinha magra, então no ambiente familiar. Mas toca muita gaita, cara. Aê, gaiteiro! Stop.